Olá, muito boa tarde. Você acompanha agora Notícias do Brasil e do Mundo desta quarta-feira. O ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal concedeu liberdade provisória a 149 mulheres supostamente envolvidas nos atos extremistas de 8 de janeiro. No total, já foram 407 liberdades provisórias com medidas cautelares. Sendo que 82 permanecerão presas durante o processo. As denúncias já foram notificadas a apresentar defesa prévia das acusações no prazo de 15 dias após a intimação. Segundo o ministro, a grande maioria dessas mulheres, no atual momento, não representa risco processual ou a sociedade pode responder o processo em liberdade. E o Congresso Nacional realizou hoje uma sessão em homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Os participantes discursaram a favor de mais espaço para mulheres na política. Nesse Dia Internacional da Mulher, o Senado realizou um evento para premiar as defensoras da igualdade de gênero. Neste ano, mulheres receberam o diploma Berta Lutz, que ficou conhecida como a maior líder na luta pelos direitos políticos das mulheres brasileiras, marcada por uma proposta de mudança na legislação. Referente ao trabalho da mulher com igualdade salarial, licença de três meses para a gestante e a redução da jornada de trabalho. Entre as homenageadas com o diploma estão a presidente do Supremo Tribunal Federal, Rosa Weber, e a socióloga Rosângela Silva Ajanja. Ambas lamentaram a ainda pequena participação feminina no Congresso Nacional. Rosa Weber disse que a igualdade é necessária, considerada a subrepresentação feminina no parlamento. Reafirmar o direito das mulheres à igualdade de tratamento e de acesso aos espaços decisórios públicos, como forma de luta contra a discriminação de gênero, não se trata de projeto realizado, mas sim de projeto em permanente construção. A primeira dama, Janja da Silva, afirmou que cada uma das mulheres sabe das dificuldades do dia a dia da política, mas é importante continuar a luta por maior representatividade. Isso é muito importante, o aumento da representação feminina, principalmente no Congresso, na Câmara e no Senado Federal, para que mais mulheres possam estar aqui, nesse lugar né, que hoje eu estou pela primeira vez, para que possamos construir juntas o caminho de um Brasil mais solidário e mais fraterno e, com, e menos desigual. Quero dizer do meu compromisso com o aumento da representação das mulheres na, na política é permanente, faz parte do meu dia a dia. E olha só que alarmante a diferença de salário entre homens e mulheres que estava caindo até 2020 voltou a apresentar alta. Quem traz mais informações é a nossa repórter Bruna de Giaim. Segundo dados do IBGE, no fim de 2022, a diferença na remuneração de homens e mulheres chega a 22%. Ou seja, uma mulher recebe apenas 78% do que é pago aos homens. Um dos motivos disso acontecer pode estar relacionado à pandemia, quando muitas deixaram os seus cargos em empresas para cuidar da família. Ficando mais tempo fora do mercado de trabalho e, consequentemente, com mais dificuldade para se reinserir. Outra possível explicação pode ser a crise no setor de serviços, que emprega mais mulheres, ter sido bem mais intensa durante a pandemia do que a da indústria e do comércio. Que são segmentos que concentram mais homens. A diferença salarial entre os gêneros segue nesse patamar, mesmo quando são comparados trabalhadores do mesmo perfil de escolaridade. E idade e na mesma categoria de ocupação. Mesmo com a queda do desemprego nos últimos meses e do aumento no número de ocupados, o desemprego segue sendo mais alto entre as mulheres. A maioria das brasileiras em idade de trabalhar estão fora do mercado de trabalho. Dos 12 milhões de brasileiros desempregados, 6 milhões e 500 mil são mulheres. De São Paulo, Bruna de Giaimo. E vários países registram hoje manifestações por ocasião do Dia Internacional da Mulher. Os protestos pedem principalmente o fim da violência e a igualdade de gênero. Em Cabu, um grupo de afegãs desafiou a repressão do Talibã e protestou contra as diversas proibições estabelecidas pelo regime, que vão desde a impossibilidade de cursar o ensino médio até frequentar espaços como parques, jardins e banheiros públicos. Mesmo com a proibição do governo paquistanês, sob a alegação de promoverem ideias ocidentais e desrespeitarem valores religiosos e culturais, centenas de manifestantes organizaram uma marcha em Islamabad. Nas Filipinas, a polícia tentou bloquear um protesto realizado em Manila, que pedia principalmente a libertação de mulheres indígenas que foram presas acusadas de serem comunistas. Na Indonésia, centenas de mulheres foram para a frente do parlamento na capital Jacarta. Elas carregavam cartazes da presidente da Câmara de Representantes, Puan Maharani, e cobravam a aprovação de uma lei que confere mais direitos para as trabalhadoras domésticas. Em Paris e Marselha, as manifestações pelo Dia Internacional da Mulher reforçaram a insatisfação contra a reforma da previdência defendida pelo presidente Emmanuel Macron. Proposta que tem sido alvo de protestos frequentes por parte da população francesa. O secretário-geral das Nações Unidas, Antônio Guterres, alertou que os avanços obtidos em décadas estão evaporando diante dos nossos olhos. A União Europeia adotou nesta terça-feira sanções contra o ministro talibã do Ensino Superior, Neda Mohamed Nadim, a quem chamou de responsável pela violação generalizada do direito das mulheres à educação. Outros indivíduos ou entidades responsáveis por violações dos direitos das mulheres no Irã, Rússia, Sudão do Sul, Mianmar e Síria também foram alvos de medidas do bloco europeu. Um mês após o devastador terremoto na Turquia e na Síria, que deixou cerca de 50 mil mortos, o drama das vítimas está longe de chegar ao fim. Além de mortos, desabrigados e danos materiais, a catástrofe tem repercussões sociais e políticas imensuráveis. Os danos materiais causados pelos terremotos de 6 de fevereiro na Turquia superam 100 bilhões de dólares, o equivalente a quase 520 bilhões de reais. A quantia é resultado de um cálculo do Banco Mundial, das Nações Unidas, da União Europeia e do governo turco. Está claro que só em danos materiais o valor ultrapassa 100 bilhões de dólares. Embora as estimativas se baseiem ainda em dados provisórios, o montante será apresentado em uma conferência de doadores, prevista para 16 de março em Bruxelas, para ajudar a reconstrução. Atualmente. O apelo urgente para a construção de um fundo de um bilhão de dólares lançado em 16 de fevereiro atingiu apenas 9,6% do valor. De acordo com balanços não definitivos. O terremoto de magnitude 7,8, seguido horas depois por outro de magnitude 7,6, matou 46 mil pessoas e feriu 105 mil na Turquia. Também destruiu ou inutilizou 214 mil edifícios, alguns com mais de 10 andares, em 11 das 81 províncias da Turquia. O tremor também causou grandes danos na Síria, onde as autoridades estimam o número de mortos em quase 6 mil pessoas. Os Estados Unidos estão preparando para preparados para elevar o ritmo de aumento das taxas de juros se os dados econômicos fortes persistirem e podem aumentá-los mais do que o previsto anteriormente. A informação foi divulgada na última terça-feira pelo presidente do Federal Reserve. O presidente do Banco Central dos Estados Unidos, Jerome Powell, participou de uma sabatina perante o Comitê Bancário do Senado. Powell afirmou que o Banco Central está preparado para intensificar o ritmo de alta das taxas de juros, caso os dados econômicos fortes persistirem. Além disso, o chefe do BC americano destacou que as taxas podem ser aumentadas mais do que o previsto anteriormente. Embora a inflação tenha moderado nos últimos meses, o processo de reduzir a inflação para 2% tem um longo caminho a percorrer e provavelmente será acidentado. A inflação permanece acima da meta nos Estados Unidos. No mês passado, as taxas foram elevadas para o intervalo entre 4,5% e 4,75%, o nível mais alto desde a crise financeira global. Com a fala de Powell, os principais índices de ações nos Estados Unidos fecharam em queda. E não temos mais tempo, essa edição fica por aqui. Mais informações ao longo da nossa programação. Obrigada pela companhia e até mais.